Flamengo, 2-0, Mengão. Ah, Pedrão, o Flamengo jogou aí, jogou a vitória. É 3 pontos, meu querido, 3 pontos pro bolso do Flamengo. Eu não tô nem aí, não quero nem saber. Vamos secar o Corinthians, vamos secar o Palmeiras e vamos tentar buscar essa bagaça aí, beleza? E vitória com 8 jogadores, enfim. Vamos tá comentando aí sobre essa partida, tá, meu querido? Já chega aí, se inscreve no canal, irmão. Aperta massa. Alegria que você tá com essa vitória do Mengão, detona o botão vermelho, se inscreve no canal, aciona o sino da notificação e amassa o like. Belezinha? Tranquilão? Então vamos ao pós-jogo do Mengão e ó, bateu de novo a minha odd lá na Sportbet, hein? Não chora não, hein, meu querido, que bateu de novo, belezinha? Vamos lá, rapaziada, quero comentar sobre esse jogo aí, mas antes, eu queria comentar uma situação que eu tenho certeza que vai ter várias pessoas que vão discordar de mim. E tudo bem, a gente vive num país democrático, aqui no canal eu sou bem democrático, aceito opinião contrária, desde que não parta pro xingamento, mas pessoal xinga mesmo, não tem jeito. Uma coisa que eu discordei bastante durante o jogo foi da torcida. Eu reconheço que o torcedor, ele paga o ingresso, ele tem direito de vaiar, ele xinga, ele pagou o ingresso, ele tá ali, ele é o patrão do clube. Não existe futebol sem o torcedor. Ok, 100%, concordo com isso. Mas eu não acho bacana, não acho legal, entendeu? Você vencendo por 2-0, né? Depois de uma classificação absurda, né? Que foi aquela 2-0, uma linda festa da torcida do Flamengo. Você, vencendo o jogo por 2-0, vaiar um determinado jogador durante o jogo. Eu não concordo com isso. Não é porque o Vitinho, não. Fosse qualquer jogador, fosse o Rodinei, fosse o Marinho, fosse fulano, eu não concordo com isso. Não acho legal. Acho que o torcedor tá ali pra apoiar o time, principalmente se o time tá vencendo o jogo com 8 jogadores de reserva. Então, não concordo com esse tipo de comportamento. Podem falar o que quiser, a torcida do Flamengo pode fazer o que quiser, ela é soberana, ela paga o ingresso, porém, não achei legal. A torcida tá lá pra apoiar, tá lá pra motivar o time ali, pra fazer valer o mano de campo e não jogar contra o mano de campo. E na minha opinião, a torcida, em certo momento, jogou contra o mano de campo, que é vaiando o Vitinho, né? Eu sei que ele é um jogador que a gente fica puto, a gente xinga, eu mesmo aqui já perdi a linha várias vezes em relação ao Vitinho, mas eu não acho legal esse negócio de ficar vaiando durante o jogo, principalmente se o time tá ganhando por 2-0 e com 8 jogadores de reservas, né? Arrascaeta entrou durante o jogo, não tem Gabigol, o Thiago Maia entrou durante o jogo, o Rodinei não tava em campo, Felipe Luiz, que hoje é o titular da posição, não tava em campo, a zaga não era a defesa do Flamengo, o meio-campo não era o meio-campo do Flamengo, só o João Gomes ali na primeira etapa. Enfim, pelo menos na minha opinião, tá, meu parceiro? Vamos lá, eu vi muita gente também reclamando da Pô, o Dorival tirou o Pedro, gente, o Pedro saiu com cãibra. O Pedro deixou o campo com cãibra no jogo contra o Galo, velho. Começou o jogo, chegou um determinado momento da partida, o Dorival foi lá e tirou o cara. Poupou o cara, beleza, show de bola, venceu o jogo, isso que importa. Eu não vou ficar aqui batendo, tudo bem, gente, eu sei que o Flamengo deu uns determinados espaços ali pro Curitiba que não era pra ter dado, né? O lateral, o Mateuzinho, enfim, o Ayrton Lucas às vezes marcando a distância, deixando o Egídio livre pra cruzar na área, o Curitiba tem um atacante perigoso, que é o Léo Gamalho, eu sei de tudo isso, gente. Mas a questão é que é um time reserva e venceu o jogo. Não vou ficar aqui cagando regra, porque vencer o jogo, isso que é importante, tá? E aquele gol que ia sair do Pedro, hein, cara? E girou em cima dos... Enfim, vamos continuar comentando sobre o jogo, mas antes, se inscreve no canal, velho. Aperta esse botão vermelho aí, dá essa moral. Discordou de mim? Aperta também, pô. A gente concorda, discorda, enfim. Vocês é que mandam aí. Cara, falando agora criticando, né? Porque nem tudo são flores, a gente tem que fazer as devidas críticas aqui. No segundo tempo, ele se apresentou melhor, é verdade, foi pra cima, eu tô falando do Marinho, foi pra cima, tentou algumas jogadas ali que a gente lembra que ele fazia na época do Santos, mas o Marinho foi terrível na primeira etapa, foi terrível, e aí não vai o Marinho, só vai o Vitinho, é isso que eu tô falando,
Entendeu? Mas que fosse vaiando o Marinho também, acho que não tinha que vaiar o Marinho, né? Ele mostra tinha que juntar a vontade do Marinho com a técnica, de repente, do Vitinho. Aí a gente formaria um grande jogador pro Flamengo, de repente. Né? O problema do Marinho, às vezes, cara, é que o árbitro no Marco, eu achei que foi pênalti do Marinho. Eu acho que aquela bicuda na chuteira que o juiz deu foi pênalti, mas não dá o pênalti. Por quê? Porque encosta no Marinho, ele parece a Rebeca lá, a menina lá da ginasta do Flamengo. Dá um duplo mortal carpado, um negócio assim, parece que o cara... Meu irmão deu uma voadora na cara dele. Então ele tem que parar com esse tipo de comportamento. Se não usar, não vou marcar nada em cima dele. Algumas tomadas de decisão errada, entendeu? Não achei que foi tão bem assim o Marinho, não. Outro também que já tinha ido bem em outros jogos, não foi tão bem hoje, mas é natural, é um jovem jogador, a gente entende, entendeu? Vai crescer ainda, precisa amadurecer. O Vitor Hugo tinha ido bem contra o Corinthians, apesar da derrota do Flamengo. Tinha ido bem em outro jogo contra o Santos, entrou muito bem também na Vila Belmiro, mas hoje não foi tão bem assim. E é natural, jogadores jovens vão oscilar. É um processo assim completamente natural, tá? Na minha opinião. O jogo, pra mim hoje, eu sou muito crítico dele, vocês sabem disso, né? Já falei várias vezes e ainda continuo achando que o Flamengo tem que ir no mercado, tem que buscar um lateral direito, tá? Mas hoje o Rodinei é titular do time do Flamengo com sobras. Sobras. O Mateuzinho entrou hoje, sinceramente, não fez um bom jogo, na minha opinião, tá? Deixou, tudo bem que tinha a missão de marcar o Igor Paixão, um garoto muito habilidoso, rápido, veloz. Hoje não mostrou tanto isso, mas a gente sabe que é difícil marcar o ponta do Curitiba, mas hoje também, na minha opinião, não fez um bom jogo, tanto ofensivo quanto defensivo também, o Mateuzinho. O Ayrton Lucas, como sempre, demonstrando imposição física dentro de campo, mas acho que tem que ser mais inteligente em certas jogadas. Teve uma jogada, o Flamengo iria ganhar um escanteio e vai dar uma bica. Acho que ele tem que melhorar isso, mas a gente vê que, porra, na marcação ele ajuda bastante, porque ele é chato marcando. É um cara muito rápido, muito veloz, então, de repente o ponta tenta tomar a frente dele, não toma, porque o cara é muito forte, é muito rápido. Então isso, acho que ele se destaca aí na lateral, tá? Outros jogadores, o Pedro já falei, né? Teve algumas jogadas e efeitos ali, ia girar ali no zagueiro, mas enfim, não conseguiu. Mas não fez um mau jogo, eu não achei. Achei que o Pedro não fez um mau jogo, não. O Lázaro ali, meio bal, meio tijolo, né? Jogou mais ou menos ali, né? Tentou algumas escapadas, mas também não fez um grande jogo. Quero deixar meus elogios aqui para o Gustavo Henrique. O Gustavo Henrique, gente, para compor um elenco, é um bom zagueiro. Ele não pode ser o principal, o titular do Flamengo. Aí eu acho errado. Mas pra compor o elenco, ele é de fato um bom zagueiro. Muito bom na bola aérea, alto pra caramba. O cara não precisou nem sair do chão, bicho. O cara deu um pulinho assim, já sobe mais que todo mundo, botou a bola no fundo do barbante. E é isso que a gente quer ver dele. Hoje também o Pablo conseguiu fazer algumas interceptações, apesar de eu achar Gustavo Henrique e Pablo uma zaga forte, alta, mas lenta, tá? Hoje ele conseguiu fazer algumas interceptações ali, o Pablo, algumas leituras de jogada também, né? O Curitiba praticamente não teve nenhuma oportunidade clara de gol. O Flamengo foi muito bem defensivamente, apesar de eu achar que deu determinados espaços ali, principalmente no final do primeiro tempo, tá? O Diego, rapaz, Diego fazendo gol aí, né, rapaz? Fazer tão boa do Flamengo, o Diego jogando, nem lembro qual foi a última vez que o Diego marcou um gol pelo Flamengo, sinceramente, sendo bem sincero com vocês, foi lá, marcou o gol também de escanteio. Eu avisei pra você, ó, essa defesa do Curitiba é uma das piores do campeonato. Ele tem umas escapadas ali pelos lados, com o Igor Paixão, enfim, o Egídio, o Alef Manga, mas na defesa é frágil. O Flamengo foi lá, fez 2 gols de bola parada, claramente as bolas paradas do Flamengo já tem a mão do Dorival, não à toa. Teve alguns escanteios que cobraram no segundo pau pro cabecear, enfim. Isso aí é treinamento, né? A gente sabe que é treinamento aí, é do trabalho do Dorival. Eu já pude perceber essa situação hoje. Aí teve o João Gomes ali, né? Fez um bom jogo também. Não fez um jogo não fez um jogo ruim o João Gomes, né? Ali dupla com o Diego. Você também tem a atuação... Enfim, gente, eu acho que o Flamengo
fez um bom jogo, tá? Pro que dava pra fazer, entendeu? Sinceramente, pro que era pra fazer, porque eram 8 reservas. Eu até cheguei a dar uma cornetada ali, falei, porra, o Flamengo vai entrar com tantas reservas assim? Mas no final, acabou que funcionou, entendeu? Venceu o jogo, tá? Não vou ficar aqui também. O Santos não fez nenhuma grandíssima defesa, entendeu? Mas achei que o Flamengo fez um jogo à medida do possível. É claro que a gente fosse time titular, eu ia reclamar aqui, mas pro que foi, tava dentro de campo, tá ótimo, vitória do Flamengo, 3 pontos, Flamengo chegando aí à 7ª colocação, amanhã tem Fluminense e São Paulo, vamos secar os dois, né, tentar um empate aí, vai ser o melhor resultado pro Flamengo pra encostar de vez ali no pelotão da Libertadores. E aí agora tem Juventude no meio de semana, estreia do Cebolinha, estreia do Vidal, enfim, então esses jogadores já vão encorpar mais esse elenco do Flamengo, Gabigol volta pro time, já vai ter todo mundo disponível, né? Menos o Rodrigo Caio e o Bruno Henrique, que a gente já sabe da situação desses atletas. Então tem tudo para somar mais 3 pontos contra o Juventude. Também é uma equipe frágil, tá? É praticamente a mesma situação com o Curitiba. Não à toa, Curitiba e Juventude se enfrentaram no domingo passado, às 11 horas da manhã, e foi 2-2, né? Enfim, bem parelho ali, abriu 2-0 o Juventude. Eu sou doido, vejo tudo que é... Enfim, é basicamente isso, meu querido. Se inscreve no canal, tá? Dá essa moral para nós, aciona o sino, amassa o like. Segue lá no Instagram também, gente. Vou lá, mengão.melhor, publico vídeo lá, bate um papo eventualmente ali no direct. Beleza? Tamo junto. Beijão pra todos vocês. Valeu, galera. Saudações rubro-negras.